E o Siso? O Siso. A lenda do Siso. A lenda do Siso. Pois é, tive que tirar dois Sisos quarta-feira, hoje é sábado, porque inflamou, né? O meu Siso tava quietinho lá, mas aí com muita movimentação, muita cena de cavalo e tal, muito sol, ele inflamou. E aí os dois Sisos inflamaram juntos e eu tive que tirar. Então, mas cicatrizou bem já, né? Não, aí eu tava de um lado com a cicatriz e do outro com a bochecha desse tamanho, assim. Mas aí conseguimos resolver, cara. Tiramos o Siso quarto e hoje já tô aí na peleja. Mas gaúcho é assim, né? Ainda mais na Revolução. Ele tá falando isso.